Unlock your full potential at Crack Addicts. Vamos realizar um teste postural agora na Gabi para ver como tá aí a postura dela. Ó, olhando a H aqui, eu percebo que esse ombro aqui dela é um pouquinho mais baixo do que esse. Se a gente pegar aqui um pouquinho também da linha das escápulas, obviamente que o lado esquerdo, ó, vai estar mais alto que o direito. E a gente vê que também que o ombro direito é um pouquinho mais baixo que o esquerdo. Eu consigo ver que essa linha do quadril, ó, tá mais alta do que essa aqui. Se a gente for aqui na polpa, na parte de baixo do glúteo dela, a gente vê que esse lado aqui mais alto que esse aqui. Abaixar como se fosse... Não tanto. Não, mais pro lado esquerdo. Sim. Só uma rotação de cabeça para um lado. Boa. Pro outro lado. Tá. Vou pressionar a base do seu sacro, que é a base da sua coluna. É diferente eu pressionar aqui e eu pressionar aqui? Sim, o esquerdo eu sinto mais. Aqui você Sim. sente mais. Se eu subo um pouco mais aqui ou aqui? Não. Não tanto. Aqui embaixo você sente mais? Sim. Esse ponto aqui. Vamos fazer esse teste de novo? Agora eu quero que você tente ao máximo que você conseguir. Levantar essa pra mim, o máximo que você conseguir. Ótimo. Pode abaixar. Agora a outra perna, o máximo que você conseguir. Tá, pode abaixar. Tá legal. Incomoda. Aqui incomoda um pouquinho, né? Sim. Bem aqui, né? Uhum. Aqui embaixo. De boa. De boa. Aqui. Nossa, dá uma pressão. Dá uma pressão. Sim. E aqui embaixo. Uhum. Aqui grita. Uhum. Eu vou fazer um estímulo aqui, bem na L4 de 5. Eu quero ver se melhora ou se fica igual. Olha, só de estimular, praticamente zerou. Vou virar pra esse lado, meu amor, por favor, gato. Eu vou te pôr na posição, se te incomodar, você me fala que a gente ajusta de outra forma. Tá, tá bom? É pra ser confortável. Tá. Tudo bem? Vai ser tudo assim. Flexiona essa perna aqui pra mim, por favor. Tô te segurando, eu vou te girar. Eu vou realmente girar, vai parecer que você vai cair, mas eu tô aqui te segurando. Tá. Tá bom? Vou girar você um pouquinho mais. Isso, solta um pouquinho mais, dá. Mais um pouquinho. Isso. Ótimo, garota. Tudo bem aí, Gá? Tudo. Licença aqui, tá, Gá? Uhum. Gá, a pressão aqui igual ou menor? Do lado esquerdo dói. Dói, né? Uhum. Tá. Quando eu pressiono aqui... dói. Dói. E quando eu pressiono aqui? Não. Não. É bem parecido o movimento, só que agora o meu ponto de contato é outro, tá? Vou mexer na base da sua coluna. Se eu giro a coluna toda assim é menos? Ou igual? Tá. É. Vou trazer um pouquinho mais e eu vou querer abrir essa articulação. Então eu vou tracionar ela um pouquinho e vou empurrar pra frente. Tá, tá bom? Solta um pouquinho mais. Ótimo, garota. Tudo bem aí? Sentiu um pouquinho? Sim. Mas foi tranquilo? Foi. Mais uma, vamos lá, respira. E solta. Ótimo, garota. Tudo bem aí, cara? Assusta, né? Mas foi bem tranquilo, né? Foi. Confortável? Sim. Eu vou pedir, Gá, pra você abaixar devagarzinho, como se você fosse encostar lá na frente, como se fosse deitar um pouquinho. Vou pedir pra você levantar de novo. Tá legal. Eu vou tentar jogar um pouquinho essa articulação pra frente. Vou trazer
E a gente vai girar um pouquinho assim. Tudo bem essa posição? Sim. Olha pra esquerda lá, ó. Flexiona um pouquinho. Tudo bem aqui? Uhum. Devagarzinho a gente vai voltar. Tudo bem aí, Gá? Sim. Gá, inspira bem fundo. E solta o ar. Ótimo. Ótimo. Excelente. Tudo bem aí, Gá? Sim. Gá, vou pedir pra você respirar bem fundo. E solta bem o ar. Ótimo, garota. Tudo bem aí, Gá? Sim. Não precisa me ajudar agora. Ótimo, garota. Tudo bem, né? Sim. Deixa eu fazer uma chapinha no corpo. Isso. Vou fazer esse movimento aqui, ó. Ótimo, garota. Tudo bem aí? Tudo. Agora eu vou pedir pra você relaxar bem. E... tudo bem aí? Sim. Agora vou fazer dorsiflexão pra gente testar. O pé direito vem um pouquinho menos que o esquerdo. Vou tracionar um pouquinho aqui, tá? Tá. Um pouquinho. Tudo bem? Sim. Incomoda esse movimento? Não, solta um pouquinho mais. Ótimo, garota. Tá relaxando o corpo em mim. Isso. Ótimo, garota. Um pouquinho pra cima. Opa. Respira fundo, cara. Solta o corpo. Ótimo, mais uma.